ministério. E dessas duas paixões, eu acho que ninguém pode me tirar. Eu não preciso fazer concurso, até às vezes algumas faculdades sim, mas eu só, a minha capacidade pode me fazer, né, sobressair entre meus outros colegas, tanto no magistério como também na advocacia. Queria agradecer, o tempo já foi delongo, né, mas eu acho que eu queria deixar para vocês, na advocacia, ou concursar, qualquer profissão, sem estudo, sem nem estudar, botar ali a cara no livro, estar estudando, estar se dedicando, deixar a família de lado, né, deixar a mulher, a esposa e filhos, né, a gente não consegue nada. Já dizia o velho ditado, sem sacrifício não há vitória. Né, doutor Davi? O Davi que fala bastante isso para mim, sem sacrifício não há vitória. E tanto na professor, promotor, defensor, procurador geral de um município, sem o sacrifício não pode ser haver vitória. Queria convidar para compor a mesa, acabou de chegar, o doutor Mário, advogado. Gostaria também de registrar a presença aí do doutor Cristiano, procurador-geral da Câmara do Município de Cabo Frio, e doutor Anderson, procurador-geral do município de Ipaba, fora dentre outros procuradores do município que a gente também fez assim, ou vai ou está demitido, aí todo mundo veio, é mentira. Então, gente, era mais ou menos isso que eu vim para passar para vocês, o que é ser professor, ou qualquer concurso, ou qualquer cargo público. Estudem, se dediquem, que com certeza a estrela de vocês vai brilhar também, como a minha está brilhando, como a dos doutores aqui já brilharam. Ok? Muito obrigado. Uma boa sorte a todos. Já que eu faço a palestra, me apresento os convidados, vou chamar o doutor Mário Soares de Carvalho para falar de um pouco da advocacia, né, doutor? Depois a gente passa para os concursos. Dizem que os últimos serão os primeiros, né? Então, com esta a regra não virou exceção. Bom, eu peço desculpa pelo atraso e vou começar a contar do meu atraso para explicar o que é a advocacia e o sacerdócio. Eu estou atrasado porque tive que encerrar um recurso, né, cujo prazo fluía no dia de hoje. E para não correr o mesmo risco no dia de amanhã, eu já deixei pronto o outro que vence amanhã. Como amanhã a gente tem Tribunal de Justiça no Rio de Janeiro, eu prefiro não correr o risco de deixar para cima da hora. E a advocacia é isso. A advocacia é um sacerdote. Eu outro dia fazia uma palestra, dizia que se a gente pudesse comparar, é mais ou menos um médico no plantão, num ponto-socorro, numa emergência. O advogado não tem hora, o advogado não tem dia. Né? Se existe uma coisa que funciona na justiça, mas funciona veementemente, funciona mesmo de forma concreta, é prazo para advogado. Né? Se a justiça tem alguma coisa que funciona, né, é prazo para advogado. Costumo dizer que o advogado pode perder a ação, né? Porque o advogado, ele não é um profissional de fim, apesar do cliente achar isso, né? O advogado é um profissional de meio. A única coisa que ele não pode perder é o prazo. Se ele perder o prazo, qualquer que seja o prazo, né, ele tem, inclusive, responsabilidade administrativa, porque ele responderá perante a Ordem dos Advogados do Brasil, e até a responsabilidade civil. Ele poderá, inclusive, ser responsabilizado pelo cliente numa ação de ressarcimento de danos pelos prejuízos que a ausência desse recurso possa acarretar ao cliente. Então, eu fui pego de surpresa também, né, porque eu estava viajando, o Rafael me fez o convite ontem. Ontem foi feriado em Cabo Frio. Mas, apesar do feriado, eu e o doutor Davi estávamos trabalhando, né? Porque não há feriado para advogado. Não há... você vê que a própria justiça tem recesso, né? Mas o plantão continua funcionando para que o advogado continue trabalhando. Então, eu vou falar um pouco dessa carreira, desse sacerdócio, dessa profissão, né, que é encantadora, desgastante,
mas uma profissão encantadora. Aprendam sempre a cobrar antes, porque se há uma coisa também que o cliente detesta, é os honorários. Quando o cliente te procura, ele está desesperado, você é o melhor do mundo. Quando ele perde a ação, é você que não presta, e o direito dele era ótimo. Quando ele ganha a ação, você atuou de forma mediana, porque o direito dele era muito bom, e começa a não querer pagar os honorários, né? E essa relação com o cliente, ela hoje tem que ser, nesse mundo competitivo, nesse mundo estritamente financeiro que nós vivemos, ela tem que ser muito bem tangida. Né? Aconselho aos senhores, quando estiverem no seu escritório, ter uma relação de fidelidade, uma relação de confiança, mas uma relação financeira muito clara, muito transparente. E o contrato de honorário, hoje, eu comecei a advogar, advogava muito na palavra. Eu tenho 20 anos nessa estrada. Então, poucas vezes fiz contrato de honorário no início da minha carreira. Não posso negar esse conselho aos senhores. Acho que os senhores hoje têm que fazer um contrato de honorário, deixar as bases estipuladas. Porque, diferentemente do médico, diferentemente de outros profissionais, que atende o cliente, dá o remédio e ele vai embora, você não. Você vai continuar bastante tempo administrando aquela causa. O médico cura o paciente, ele vai embora. E o médico ainda tem uma salvação, né, doutor? Quando morre, diz que foi Deus que levou. Né? O advogado, quando perde, é porque não presta. Mas essa questão contratual hoje, ela tem que ser muito estabelecida. Eu acho que essa relação é uma relação de confiança. O contrato que você estipula como advogado, como contratado, é um contrato solene, formal, mas, acima de tudo, seguindo hoje as nuances da nova lei civil, ele tem que ser pautado na boa-fé. A boa-fé é Deus sempre explicar ao cliente tudo que você deverá fazer, explicar a ele os poderes que ele lhe otorga na procuração, os poderes de subestabelecer, de desistir. Essas coisas têm que ficar bastante claras. Eu tenho por hábito nunca colocar nas minhas procurações poderes de dar e receber. Esse é um conselho que eu estou dando sob o prisma da ética. Alguns advogados não seguem isso, infelizmente. Eu acho que o dinheiro é do cliente e meus são os meus honorários. Tá certo? Então, são poderes, explicar a ele o que é o poder de desistir, o poder de subestabelecer, o poder de confessar, o poder de receber citação, é um poder também especial dentro do contrato, dentro da cláusula de judícia. Então, vocês têm que ter essa relação com o cliente, hoje, transparente. A advocacia é muito difícil, a concorrência é muito grande. E nós, advogados, hoje, estamos faltando um pouco, inclusive, de ética com relação uns aos outros. Então, vou contar aqui um pouco da minha vida, que o Rafael pediu. Não sei se ela serve de exemplo ou não, mas vou narrar. Eu comecei minha vida aos 13 anos de idade, trabalhando numa livraria, onde eu tive o primeiro contato verdadeiro com os livros e me apaixonei. Costumo dizer que quem não gosta de ler, as pessoas podem ser até inteligentes, mas o hábito de ler é fundamental para quem quer ser advogado, para quem quer seguir uma carreira jurídica. Ler. Se tem preguiça de ler, desista. Ler é um hábito indispensável, não é isso? É um hábito indispensável, usual, que vocês têm que ter. A gente lê, em média, pelo menos hoje, um pouco menos, mais 2 horas por dia. Né? E a leitura tem que ser um hábito. Tá certo? Até quando vai no banheiro, eu sempre faço isso, dou esse conselho, porque eu pratico. Eu vou no banheiro, vou ler. Né? Senão fica difícil de fazer qualquer coisa. Tem que ler, nem que seja aquelas garrafinhas de chão. Então, você tem que ler. Esse é o hábito de ler. Né? Então, eu estava voltando aqui à minha vida. Eu peguei o amor pelos livros e, aos 14 anos, tive a felicidade que poucos têm e fui trabalhar como office boy, comprando lanche e indo aos bancos no cartório da Vara Única de São Pedro Almeida. Fui trabalhar na escrivaninha daquela vara. Não havia computador, não havia nada informatizado.
os processos eram por nome, por ficha, nós tínhamos que decorar todos os processos e os mandatos eram feitos à mão. Com 14 anos, eu fazia o serviço externo, de office boy, comprava lanche para o pessoal do cartório, tinha uma bolsinha verde, guardava até pouco tempo, né, as mudanças da minha vida, ela subiu. Era a bolsa que eu comprava refrigerante, pão, para levar as pessoas no cartório. E um dia um juiz, outro dia nós estávamos numa solenidade, vários desembargadores estavam prestando esse depoimento em homenagem. Desembargadores que, lá em 1982, 84, eram juízes da comarca de São Pedro Aldeia. E começaram trabalhando comigo. Vários deles, né, deram esse depoimento. E com 15 anos de idade, um dia eu estava no cartório, porque eu passava o dia trabalhando e à noite ia lá para a máquina bater, né? E me tornei um datilógrafo muito rápido, muito ágil. Imagine os senhores fazer audiência sem computador, né? Hoje deleta, corta, copia. Naquela época era Digo. Está vendo? Errou Digo. Digo, Maria da Penha botava o P errado, Digo. E Digo, Digo, um dia eu botei Digo, Digo de ovo, o juiz falei, está tudo errado, igual. E era assim. Então você tinha que ser um exímio datilógrafo. Eu, aos 15 anos, com muito esforço, consegui ter essa aptidão. Um dia o juiz passou no cartório, me viu e me levou para trabalhar fazendo as audiências. Eu, uma criança, com 15 anos de idade, numa vara única, né, Val, fazia audiência. E crime, civil, família, né, tudo, tudo. Infelizmente, as várias únicas estão acabando. E as várias únicas, a melhor coisa para se fazer juiz, promotor, defensor, advogado, é uma clínica geral. Você sai dali com aptidões em todos os ramos do direito. E foi ali que eu me forjei, foi ali que eu comecei, até que um dia o doutor José Munhoz Pinheiro Filho, ex-procurador-geral de justiça, atual desembargador do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, aquela época, promotor em São Pedro Aldeia e professor da Faculdade Estácio de Sá. Chegou para mim um dia e falou assim, olha, você não vai se perder aqui não, você vai ter que fazer uma faculdade de Direito. Você já passou em dois vestibulares e você tem que estudar. Eu falei, estou bem, não tem como não. Está aqui, vai fazer o vestibular na Estácio. Se você passar, você fala comigo. Eu fui, fiz o vestibular, era o terceiro. Passei e fui falar com ele. Quando cheguei lá, ele estava com os primeiros livros, lembro até hoje, do Paulo Nari, Introdução ao Estudo de Direito e tal, e com o primeiro ano da minha faculdade paga. Falou, agora é com você. E eu olhei para ele e, diferentemente da Estácio, que aqui está, eu tive que sair todos os dias de São Pedro Aldeia, às 4 horas da tarde, e voltar às 2 horas da manhã, para no outro dia, 8h30, estar no cartório trabalhando. Contei com a colaboração do Escrivão Frágil, contei com a colaboração na época do juiz Antônio Carlos Nascimento Amado, hoje também desembargador, que me dispensava às 4 horas. 5 anos. Indo e voltando ao Rio de Janeiro todos os dias. Fui o terceiro CR da minha turma, nunca perdi uma matéria. E meus documentos estão aí para quem quiser provar. Essa foi minha vida. Me formei na Estácio de Sá no Rio Comprido, quase morri, né? Quase morri. Não sei como é que você vê aquilo e acho que hoje, não sei, porque eu não tinha faculdade, né? Você é forjado na dificuldade, né? Darwin já dizia isso, né? As criaturas se adaptam ao ambiente. E a necessidade me forjou aquela dificuldade e me fez advogado. Hoje, acho que alguns já me conhecem, sou professor, sou advogado aí na cidade, estou mais conhecido também com essa briga eleitoral, né? E estou aí há 20 anos nisso, já fui procurador-geral do município de São Pedro Aldeia, Ação do Búzio, Guaba, Caio Frio. E a minha atividade jurídica se voltou mais para essa atividade pública. Né? Mas, hoje, o que eu gosto mesmo de dar aula, sou professor aqui na Veiga de Almeida, dou aula na Ferlagos, no curso de administração que tem matérias jurídicas. E fiz direito, estudei muito, batalhei muito e acho que nunca vou me aposentar.
tentei ser desembargador pelo 5º Constitucional,